Nossa, quase matou do coração. O que você tá fazendo aí tão concentrado, hein? Eu tô fazendo um teste vocacional online pra saber quais são as minhas aptidões pra minha futura profissão. Maneiro, e deu o quê aí? Deu nada não, André. Isso aqui não é bola de cristal. São só tendências. E eu, como sou um poço de talentos, eu posso trabalhar em várias áreas. Nas humanas, biológicas. Ah, mas eu também eu sirvo pra pelo menos 3 áreas. Ah, é? Quais? Mandar, ser chefe e ser patrão. Vai sonhando. Olha só, não basta só sonhar, não. Tem que sonhar e tem que realizar. Sabe o que eu tava estudando pro Curioso de hoje? O quê? O espaço econômico. Ah, maneiro. Assim eu vou poder saber um pouco mais das atividades econômicas e você vai saber como se tornar um milionário. Cara, eu tava vendo um vídeo de um gringo animal que explica exatamente tudo sobre o espaço econômico. Muita gente confunde economia com economizar, mas economia ser outra coisa. Economia é uma ciência que preocupa-se com o universo da prestação de serviços, produção de bens, relações comerciais, finanças também. E tudo que está relacionado a esse tema. Agora, onde a geografia entrar nisso? As informações econômicas ajudam a geografia a compreender como elas contribuem na construção do espaço geográfico e como elas afetam a vida de pessoas que estão diretamente relacionadas a ela, seja na qualidade de vida ou nas condições de trabalho. Saquei! Então, o espaço econômico é aquela parte do espaço geográfico que se manifesta por meio do trabalho das pessoas e movimenta a economia. É, olha só, a minha mãe, por exemplo, a minha mãe vende perfume. Uhum. E aí, pra isso acontecer, existe todo um ciclo econômico, entendeu? Que começa onde? Começa na extração das essências das flores. Porque essas essências são a matéria-prima para produzir o perfume. Uhum. E aí essa essência é misturada com outros ingredientes e tudo isso é engarrafado numa linha de montagem industrial. E aí, com o perfume prontinho, ele segue para a transportadora e é transportado até o ponto final, que é o lugar onde ele vai ser vendido, é aqui em casa. Ah, legal. E aí entra todo o meu talento como vendedora. Gostei, dona Olga, arrasou! E olha só, outra coisa legal de saber também é que a geografia separa a economia em 3 setores para facilitar os estudos. Esses setores são o setor primário, o secundário e o terciário. Muita gente acha que os 3 setores da economia são independentes e cada um trabalha sozinho, em esferas totalmente separadas. Nada mais longe da verdade. O setor primário é o que extrai ou produz a partir da natureza a matéria-prima e os alimentos necessários para a sociedade. Já o setor secundário é aquele que transforma essas matérias-primas por meio do processo industrial em bens de consumo. Aqui temos bebidas, remédios e até automóveis e celulares. Já no setor terciário, temos o comércio, o transporte e a prestação de serviços. Gente que não está na indústria e nem no espaço agrário, mas ajuda a economia a girar, como médicos, professores, empregadas domésticas, vendedores, motoristas de ônibus, guias de turismo. Um setor jamais viveria sem o outro. Qual será a atividade que vai contribuir para o meu enriquecimento rápido, hein? Ah, para com isso, André. Você tem que fazer alguma coisa que você gosta. Ah, mas eu gostaria mesmo é de ser rico, entendeu? Montar um império com as minhas próprias mãos, sem ter ninguém pra mandar em mim. Mas vem cá, o que você quer fazer? Como você quer contribuir pra sociedade? Eu não sei. Pô, cara, você tem que pensar direitinho. Você pode ser um trabalhador formal, um autônomo, um trabalhador informal. Ih, aí eu me perdi todo. Ah, olha, eu vou te dar uma clareada. Eu conversei com uma galera bem bacana pra explicar um pouquinho mais pra gente. A primeira pessoa foi a Dona Lúcia, que é a costureira aqui do bairro. Oi, gente. Eu trabalho como costureira do bairro. Eu trabalho de casa. É informalidade porque eu não tenho um empregador que zela pelos meus direitos. Eu não tenho carteira assinada, eu não tenho direito à licença maternidade, férias, nem garantia de aposentadoria. Mas eu vou me formalizar, eu estou expandindo e eu estou à procura de uma ajudante. Valeu, dona Lúcia. Eu também falei com o seu Antônio, que é motorista de ônibus. É, eu sou trabalhador com carteira assinada. E eu tenho meus direitos, eu tenho meus deveres também, né? Eu tenho direito a um salário mensal, ao pagamento do 13º, férias remuneradas, licença paternidade. Mas eu tenho os meus deveres também. Eu divido com meu patrão o pagamento dos encargos trabalhistas, como o INSS. E eu tenho que trabalhar a carga horária que é estabelecida pela lei também. Obrigada, seu Antônio. E agora a gente vai falar com a Laura, que é uma profissional autônoma.
Oi, gente. Então, eu sou dona do meu próprio negócio. Sou a famosa freelancer. Tem outros tipos de profissionais autônomos, como, por exemplo, médicos, taxistas, comerciantes. Você já deve ter esbarrado com alguns deles. No meu caso, eu sou fotógrafa. Eu faço os meus próprios horários, eu tenho os clientes. Eu trabalho por conta própria. Para estar em dia com os direitos e deveres trabalhistas, eu me regularizo num órgão competente e na Previdência Social. Eu pago os impostos, que aí eu garanto o meu seguro-desemprego, o auxílio-doença e a aposentadoria por tempo de serviço prestado. Sacou? Ih, acho melhor eu começar a pensar direito no que eu quero da vida. Eu já sei. Sabe? Uhum. Que é? Que maneiro! Deixa eu ser seu sócio. Ah, sai pra lá, Emitão. Eu, então. Olha só, fica por aqui mais um Curiosos por Natureza. E por hoje é só. Que brincadeira sem graça, quase matou do coração.